e o chapéu, os dois chapéus para fazer parte do filme, Berrante, não pode faltar. São 5 horas e 15 minutos, 5 e 15. Vou confirmar a hora certa, né? Horas e 15, 5 e 15 da manhã. Agora vamos ver uma coisa que isso aqui faz parte do filme. Dois chapéus. Um berrante. É o principal. Na meio baixo, porque a mulher está dormindo. Se ela acordar, ela quebra tudo aqui. Brava demais da conta. Meu Deus do céu. Deu uma puxada aqui do filme. Tá ventando muito aqui. Cenas da formatura de Pedro Augusto lá em Muriaé.